telepatia, eu preciso muito dela. Me manda qual é que você usou pra minha cabecinha. Já sei. Cola transparente. Gente, será que eu acertei? Será que eu não acertei? Será que é essa que ele usou, Pimpim? Não sei. Ai, tomara que essa telepatia dê certo. Então vamos colocar. Aí. Prontinho, coloquei a cola. E agora, o que a gente vai colocar? O que a Petra colocou? Sim, né, Borax, né? Gente, o segredinho do Borax naquele slime é perfeito. É só colocar água quentinha e Borax. Bastante bórax, gente. A clear slime tem que ser bastante bórax em pouca água quentinha. Esse é o segredinho. Gente, olha só, já tá no ponto. Petra me mandou telepatia. O que você usou? Glitter, tinta. O que você usou? Ah, já veio na minha cabecinha minha telepatia, gente. Glitter, né? E qual cor que ele usou? Telepatia, telepatia. Ah, já sei, já me mandou ele. Então, é esse. É esse. Só coloca ali em cima e pronto. Um pouco, num canto, vai. Gente, será que ele colocou mais alguma coisa? Telepatia, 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 telepatia. Gente, o que será que ele colocou? Me ajuda, telepatia, me ajuda! Telepatia, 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 telepatia. Ah, eu acho que eu já sei. Essas bolinhas aqui. Vou abrir elas. Gente, será que ele colocou isso mesmo? Não sei, mas eu vou colocar. Próxima coisa que ele colocou. Telepatia, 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 telepatia. Gente, eu acho que só foi isso. Vou misturar. Tira a cola do banho. Agora eu vou tentar tirar ela. Isso, pega lá também. Uau, tirei. Uau. Gente, será que o Peter tá fazendo essa slime tão linda? Até agora, eu não sei, gente. Abre. Mas ela é linda, olha só. Será que a nossa telepatia deu certo, Pimpim? Não sei. Será que a nossa telepatia deu certo? Não sei. Então vá lá no canal do Peter e veja, amiguinhos. Ai, Pimpim, eu acho que deu certo. Não sei. Será que ele ia usar essa cor? Tô super curiosa, gente. Será que a nossa telepatia deu muito certinho? Vai lá no canal do Peter ver, gente, qual slime que ele fez com o kit da Pimpim. Sim, gente. Um beijão e tchau. Docinho de slime, docinho de slime. Maluco, maluco, maluco.